Não, mas a mão é essa. Pra lá. Bota pra cá. O que me darão se eu entregar Jesus a vocês? 30 moedas. Ele disse que ia para o Horto das Oliveiras com os outros discípulos. Eu levo vocês até lá. Como saberemos quem é ele? Aquele a quem eu beijar é Jesus Nazareno.